Gente, olha só a quantidade de peixe que veio assistir a gente tomar café da manhã. Mas, meu Deus. Olha. Vrau. Ontem, acharam que eu tava louca quando eu falei o negócio do ouro, que me falaram, acharam que era um papel dourado. Eu falei, por que que botariam um papel dourado e chamariam de ouro? Ele não faria isso? É ouro de verdade, ele acabou de me dar de presente. Vou botar no meu bolo de aniversário. Olha só, meu aniversário, vai todo mundo cagar ouro, hein, gente? Tchau, Lucas! Obrigado, Lucas. Amei! Gente, olha, acharam que eu... Minha tia que vai fazer meu bolo, minha tia Marília, né, que ela... Eu tenho uma tia que é boleira. Ela vai fazer meu bolo. Primeira coisa que eu fizer quando eu chegar no Brasil, entregar esse negócio pra ela botar o ouro em cima do bolo, gente. Vai todo mundo votar por isso. Ai, eu tô muito feliz, adorei. Qual que é essa atividade? Hi, Mona! Look, Mona! Olá! Best. Olá, Brasil. Olá, Brasil. Bom dia. I know some Portuguese. And every day you come with a new word. Yeah, I learn from you. Amazing. Ai, deram esses negócios pra fazer esses negócios. Eu não sei o nome. Isso aqui, ó. Tem um nome. Deram esses negócios pra fazer. Uma preguiça, gente. Olha aí, ó. Fico aqui deitada, tô feliz da vida já, hein? Água clara pra caraca, tu já viu os peixes todos, hein? Precisa mergulhar, gente. Tá tudo branco já. Daqui eu tô vendo os peixes lá do fundo, ó. Aqui eu tô vendo coral, ó. Alô, Cavalo Marinho. Fantasia de você outro dia, hein? É isso. Falando que não precisa nem dar máscara, olha o tubarãozinho. Ai! Oi, tubarãozinho! Ai, gente, olha! Ai, tô perdendo. Calma. Aqui, ó. Cadê, gente? Água branca, porque o tubarão é branco. Tudo branco. Tô perdendo as coisas. Que máximo, gente. Aí, não precisa mergulhar nada, gente. Fica de preguiça ali na areia. Falando, gente. Fui lá no mar. Acabei com a minha raça. Acabei com a minha perna, a batata, meu peito do pé que tá queimando, todo queimando. Sabe o que eu vi? Não vi nada. Não vi nada. Vi um peixe, um peixe. Fui lá. Andei pra lá. Voltei. Olha, vou te falar. Sabe o que eu achei no meio disso tudo? Primeiro que era melhor ter ficado, que o tubarão tava ali, tava feliz da vida aqui da areia mesmo. Agora, nisso tudo, eu achei que foi uma garrafa com um papel dentro. Eu tô com medo de ser um feitiço, eu abrir e pegar em mim. Ah! Engarrafaram um corona, jogaram. Pensou? Eu não sei se eu abro. Foi tudo que eu achei nessa viagem desse negócio aqui, que eu não sei falar. Que dor, já valeu a academia de hoje também. Essa é um ponto bom. Olha, a gente tá mudando de vila. We are switching villas with Mona now. Hi, Brazil. Cara. Residential suite. Only the best for the best. É a suite residencial. Gente, meu Deus, ok. Aqui tá todo mundo. E aqui, meu Deus, it looks like a castle entrance. It's the port. Meu Deus do céu! It looks like a castle entrance. Oh my God! Ah! Olha! Gente, não é possível! Ai, ah! Não, quero ficar mais uma semana! Mona! Hi. Now I want to stay more one... Ah! I want to stay one more week here! No, seriously! Nice. I wanna stay one week here. Gente, não tô acreditando. Olha isso. Tá de sacanagem. Mona, are you kidding me? Não, gente, não é possível, não. Isso é mentira. Olha. Não. Ah, não, gente. Ah, não. Suspicious, but it's
So, and your luggage is in the wardrobe. Mona, I need to stay here more days. Yes, babe, please stay forever. Oh, Mona! Gente, não quero ir embora. Apenas os peixes estão assim na nossa cara. Essa suíte é uma coisa que... Pera, ó. Não dá pra acreditar. Tem uma cozinha ainda lá. Eu descobri um outro departamento da casa. Assim... Chocante. Mas se você tá se perguntando, tipo, ai... Ok, mas eu não tenho milhões pra vir pra um negócio desse tamanho. Ah, mas aqui tem umas outras nesse caminho pra cá. Tem umas outras que não tem piscina dentro, que são mais em conta. Então, cabem em vários bolsos. E vários tipos de bolsos. Mas, nossa, babado. Mas essa daqui, obviamente, é a mais top, top, top. E aí, ó. Tem mais ninguém. É só... É a última de todas. Ninguém vê nada. Ai! Ih, não quero ir embora, não. Lá vem ele. Meu Deus do céu. Lucas, você vai matar a gente, hein? Estamos chegando. Que isso, pronto, gente. Que vai ser dessa vez, senhor? Mona. Ó, oh, já tô... Aliás, eu tô um camarãozinho. Senhor. Olha a gringa dançando, entrando na parada, gente. Eu não tô aguentando. Isso é uma dança local aqui das Maldivas. E aí eles fazem isso toda... Que dia é hoje? Terça? Hoje é terça? Eles fazem isso toda terça. E aí a gente é convidado pra dançar. Olha a gringa metendo... Ó, ó. Gente do céu. Thank you. Gente, essa sou eu na balada. Meu Deus, eu vou pra lá já já. Gente, uma 150 eu tava lá. Uma GT eu tava ali, gente. Is this a bathroom or a club? Olha que máximo! Eu tô no de homens, né? Acabei de catar isso. Ah, não! Tem de mulheres aqui! Que máximo! Ai, meu Deus! Ai, aqui dá pra fazer foto, ó. Ai, que máximo! I wanna do one with you, Mona. Yes. Gente, é muito louco, porque aqui tá tendo um luau. Aí tem os restaurantes, daí que você entra no banheiro e é aquela balada com foto, com tudo. Que loucura, com luzes, com DJ no banheiro, que máximo. Muito inesperado. Orelha minha, um pulso. Eita. Eu já tinha arrancado minha cabeça, gente. Minha orelha, meu pulso, minha mão fora. Aê, um, dois.
medo. Ai, meu Deus. Que susto, gente. Ai, meu Senhor. E olha! Eu tô aqui de tradutora de espanhol para os outros gringos aqui do lado. Oi, tá valendo? Let's get it.